vestido foi algo mais ou menos por acaso. Os meus pais eram professores e na altura tinha que se dar a volta ao país para subir de escalão. Sempre tive a mania que desde que começou a televisão ver filmes como atriz. Foi um pouco por acaso que eu estava para não queria ser professora, mas os meus pais queriam que eu tirasse um curso superior. Eu estava para me inscrever no INEF, a Escola Superior de Educação Física. E um dia li um anúncio no jornal do conservatório e em vez de ir fazer o exame da aptidão, fui fazer o outro, às escondidas. E fui aceito. A minha mãe ficou muito zangada, o meu pai não disse nada. E um dia levou-me ao teatro para ver a Laura Alves e disse que eu podia ser atriz se fosse tão boa como ela. Entrei no segundo ano do novo estatuto do conservatório. Tinha professores muito interessantes, desde o Eduardo Prato Coelho, professor de esgrima. Fiz logo no primeiro ano um estágio no último trimestre com o Ismael Sintra. E havia sempre muitos estágios com professores estrangeiros, franceses e ingleses, porque a escola era subsidiada pela Gulbenkian e a Gulbenkian trazia muitos professores. Tive um ano à procura de trabalho, a ver o que havia, escolher grupos de teatro, a dizer deste gosto disto, gosto daquilo, não gosto destes. E depois, finalmente, fui convidada para um grupo de teatro. Fui-me oferecer, alguns que gostavam, um grupo que na altura se chamava Teatro Hoje, e onde eu me estreia, acabei por estrear. Desde o princípio comecei a fazer tanto cinema como teatro ao mesmo tempo. Havia uma peça e a seguir havia uma participação no filme, mas havia outra peça e outra participação. Talvez sejam dois amores, do teatro e o cinema. Sempre gostei muito mais de cinema, mas acho que fiz coisas mais interessantes aí em teatro. Pronto, mas também sei que fiz algumas coisas, mas em cinema. Com a televisão, acho que se podia fazer coisas melhores, sei que é possível. Acho que daria sempre de quem dirige. O realizador saber formar a equipa e também é com os encenadores. Depende de como as pessoas conseguem pôr as pessoas todas a trabalhar para alguma coisa. O meu lado, eu penso sempre que uma frase pode ser dita de muitas maneiras. Mesmo que seja a frase mais normal, mais vulgar, desde o bom dia ou boa tarde, sempre isso pode definir um personagem, de maneira como se diz. Então, ao princípio era muito mais público de cinema. Depois, de vez em quando ia ao teatro, televisão, via mais séries e era mais para estudar. Via muito, comecei muito a ver televisão para estudar como se faz, sei lá, via como é que isto é montado, como é que... E depois, quando entrei, já foi mais simples de perceber que umas cenas se fazem num dia e depois as outras que estão colar vão ser não sei quantos dias depois. Principalmente da Cidade Branca e do filme do Alan Tanner, a partir daí, pronto, conheci pessoas lá fora, fiz duas ou três coisas. Quase que em 5 meses em Moçambique a fazer uma série, já fiz uma curta-metragem em Paris, já fiz uma participação em Espanha, pronto, de vez em quando há assim, pois é raro. Mesmo que a gente não goste, a gente aprende porque é que não gostou. Mas acho que ajuda sempre. Qualquer tipo de experiência ensina-nos sempre qualquer coisa. Gostaria de continuar a trabalhar com pessoas que gosto. Com quem me dei bem a trabalhar e era com essas que eu gostaria de continuar a trabalhar. Se aparecer mais alguém interessante, seria ótimo.